Este ano a gente começa com uma nova doença aparecendo no mundo, o novo coronavírus 2019, causando um grande medo no mundo sobre essa nova doença. Na verdade, o coronavírus é uma família de vírus que tem vários agentes que nós conhecemos há muito tempo, que causam infecções respiratórias, diarreias na gente, e é um patógeno importante em gatos, porcos, etc. O coronavírus 2019 é muito parecido com outro agente que apareceu um tempo atrás, o SARS. O que é isso? É um vírus que escapou de um morcego, que é o hospedeiro dele, e começou a infectar humanos. Ele está na Ásia no momento, causando uma síndrome respiratória grave, ou seja, uma infecção pulmonar com sintomas muito semelhantes à pneumonia, tosse, mal-estar geral e uma falta de ar muito grave que pode levar alguns pacientes à morte. No momento, esse coronavírus está restrito ainda apenas à China e alguns países em volta. Mas, como para ele, como para qualquer vírus respiratório, a prevenção é dificultar o contato com o vírus, ou seja, as pessoas com sintomas devem usar máscaras, evitar contato com outras. Quando tossir ou espirrar, tossir de forma correta e, principalmente, lavar as mãos constantemente com água e sabão e, na falta dele, álcool gel. Hoje, a grande questão é se esse vírus vai escapar da Ásia e transformar numa pandemia mundial. Não sei, ninguém sabe nesse momento, mas o que nos cabe é nos preparar para isso. Neste momento, o Hospital de Base já tem o seu plano de prevenção, o seu plano de contingência para tratar com isso, por ser um hospital de referência para essa atividade. Então, caso esse vírus atingir o Brasil e atingir a nossa região, nós vamos estar preparados para trabalhar com ele. Nós estamos sendo muito questionados sobre se a transmissão vem por encomendas ou produtos. Não, gente. A transmissão de vírus respiratório é por contato próximo. Então, produtos que nós compramos da Índia ou da China ou comida não transmite esse vírus. O que nós precisamos é tomar cuidado com a transmissão respiratória da doença. Nessa época agora, onde nós temos a ameaça do coronavírus e o início da transmissão da gripe ou influenza, nós temos que ficar muito alertas. Sintomas respiratórios, tosse, febre, falta de ar, procure assistência médica e nós estaremos preparados para recebê-los aqui.